Olá, amigos, estamos de volta aqui com mais um vídeo no canal. E hoje, né, por estar muito frio, né, quer dizer, eu falo muito frio assim, então a temperatura baixa, por volta de 6, 7 graus aqui. E aí eu resolvi improvisar essa lareira aqui, ó, no meu trabalho. Coloquei um bloco de cimento, tipo uma bandeja de metal, né? E como eu tenho muita sobra de madeira, eu acabei improvisando, tipo uma lareira, né? Está com toda a segurança, não tem perigo de incêndio, está sob controle, mas é só mesmo para dar aquele gostinho assim de fogueira, né? Para aquecer um pouco. Nem tanto pelo aquecimento, eu acho que a questão mais é do fogo, ele é mais psicológico, né? Ele acaba te dando um conforto, né, térmico e também afaga a sua alma. Aí eu já passei um café, estou aqui, ali está o copo de café e estou aqui me aquecendo aqui com esse foguinho maravilhoso que acaba aquecendo o coração da gente. Estou aqui com as companheiras aqui, ó, tá a Jade e tá a Fixa aqui. Fixa, say hello. E, enfim, hoje a temperatura está bastante baixa aqui para os padrões aqui onde eu moro e a gente acaba sentindo, né, isso. Mas nada como a criatividade, né, da gente poder fazer um foguinho aqui controlado, não tem problema de incêndio, problema de pegar fogo e nada. E eu estou aqui controlando tudo. Tá bom, meus amigos? Espero que aí aonde vocês estejam também possa aquecer, né, os seus corações, aquecer sua alma. E vamos para mais um dia de trabalho, tá bom? Um grande abraço, um beijo no coração de todos e nos vemos no próximo. Até lá.